Você conhece o Keydrop? Um dos melhores sites para você estar abrindo caixa. Com o cupom promocional DNXSGO você ganha 50 centavos só de usar o cupom. E olha essas caixas aqui. Por fora que você tem vários métodos de depósito de skins, até mesmo criptomoeda. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal para trazer mais um vídeo aqui para vocês. E bom, rapaziada, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como tá conseguindo ganhar o CSGO Prime totalmente de graça, fechou galera? Basicamente não sei em qual canal esse vídeo vai estar saindo, porque o DN tá com outro projeto de canal aí. Mas acho que vai ser no principal mesmo, porque esse conteúdo vai ser um conteúdo muito seletivo, um conteúdo muito bom pra galera assistir até o final mesmo. Lembrando que olha a hora que esse vídeo tá sendo gravado. Sexta-feira, 14 de outubro, 3 horas e 40 minutos da manhã. Andei pesquisando muitas coisas, rapaziada, para estar trazendo esse conteúdo. E a primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é essa conta aqui. Essa conta aqui, galera, é uma conta, mano. Ela é o exemplo de todo esse vídeo, certo? Ela é o exemplo de todo esse vídeo porque nesse vídeo foi eu consegui essa conta de graça. É uma conta que tem Prime, é uma conta que tá tudo certinho no CS, pode jogar. E tinha anos que eu não entrava nela. Então eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Já como que eu não tô jogando nela, etc. O que que eu posso fazer? Eu posso fazer um sorteio para rapaziada. Então, pra me fazer o sorteio dessa conta, rapaziada, eu quero pelo menos bater uns 1000 likes, 2000 likes aí nesse vídeo, tá? Não é muito não, se vocês, todo mundo deixar o like aí, não é nada não pra vocês, entendeu? Então deixa o gostei, você vai comentar algo sobre o vídeo e o porquê que você merece ganhar uma conta Prime no CSGO. Lembrando que essa conta, guys, ela tem muitas coisinhas, tipo aqui, ó, 12, eu já tentei, eu ia montar um inventáriozinho pra ela, lembrando, com skins de graça, tá, rapaziada? Essa conta aqui tem a intenção de ganhar skins de graça. Tudo aqui, ó, foi grátis. Tem muita gente que vê os vídeos do DNX e fala assim, ah, mas esse site não funciona. Ah, esse site você já gravou 1000 vezes. Não é isso, rapaziada. É porque o site, toda vez que eu gravo, eu gosto de mostrar algo diferente. Eu gosto de trazer algo diferente pro galera dentro do próprio site, porque o site sempre traz novidades pra gente. Bom, galera, uma coisa que eu ensinei a galera a tá profit quando tem o CS, tem uma conta do CS, é você conseguir ganhar as skins, né? Ganhar as skins é ganhar as caixas. Tem essas caixas aqui, mano. Essas caixas você pode vender tudo, mano. Pode vender tudo pra profitar, ó. Essas caixas, adesivo, etc, entendeu? Então, as coisas que você pode estar utilizando pra estar profitando, ó. Loguei aqui, depois eu vou até ver. Logar pra ver qual. Vocês podem ver que eu acabei de... Eu não tenho nem Steam Guard, cara. Vou mostrar pros senhores aqui a minha conta principal da Steam, que é essa daqui, galera, ó. Que é a principal, que tem o nível mais alto, etc, né? Que tem Prime, que tem tudo certinho. Tem várias skins legais. Guys, inclusive, esse vídeo bateu uma meta boa de like, eu vou doar uma skin dessa M4 aqui nos comentários, tá bom? Mas é pra quem estiver comentando e quem estiver se inscrevendo no canal, fechou, rapaziada? Então se inscreve no canal, deixa o like, é muito importante. E vamos lá pros métodos. Antes, rapaziada, basicamente, o CSGO poderia ser, o CSGO tinha essa funcionalidade de você tá podendo, né, alcançar o Prime de graça. Você jogava até o level 21. E o level 21, automaticamente você recebia a medalhinha de Prime. Ultimamente, eles cancelaram isso, que eu já até falei sobre o fim do CSGO Free aqui no canal DNX. E eles cancelaram por um motivo, basicamente porque estava tendo muito hack. E os jogadores que compraram o CSGO, os jogadores que investiam no CSGO, não estava querendo investir mais, basicamente porque toda vez que eles iam jogar tinha muito hack, tinha muito cheater, e eles acabaram cancelando o CSGO Free justamente por causa dos hackers. Tem muita gente que não sabe dessa história, então eu já tô passando aqui pra vocês, tá bom? Bom, galera, basicamente o que que acontece? Ultimamente, como eu tava falando pra vocês, eu só consegui o CSGO Prime por um motivo, porque eu fui atrás dos vídeos e dos sites. O que que é sites, galera? Os sites que dão
dinheiro, sites que dão skins de graça, entendeu? Não só skins. Tem muita gente que fala assim, mas como que eu vou receber skins se minha conta é limitada? Não tem dinheiro, não tem nada. Você pode ganhar skins, dinheiro, dinheiro real. Como assim, Dani? Vamos lá, então. Eu vou mostrar pra vocês, eu não quero que me enche meu saco, não, porque esse site é um dos melhores sites pra você tá ganhando. E eu vou deixar pra vocês, galera, um bônus, quer ver, ó? E eu vou deixar esses códigos aqui promocionais pra vocês. Mas se você for novato, antes de usar esse código aqui, não adianta. Se você for novato, não adianta. Mas basicamente, galera, vocês vão logar no site, né, ó, csgopolygon.com, vai logar nele, tudo certinho com a sua Steam, e depois que você logar com a sua Steam, mano, você vem aqui em Bonus User, tá? Bonus User, não tem muito erro, não. Você vem aqui em Entre Promo Code, o cupom promocional é DNXSGO tudo maiúsculo. Você clica em ativar, você vai ganhar automaticamente 2 a 1 dólar. 1 a 2 dólares, entendeu? Dependendo da sua conta, das suas limitações e etc. Tá bom? Depois de você fazer isso, meu caro senhor, companheiro, você pode vir em withdraw. Você aposta um pouquinho dentro do site, tenta fazer alguns profits dentro do site. Pega saldo, basicamente. E aqui tem várias moedas pra você tá vendendo, retirando, né? Eu tiro sempre em Litecoin, como você pode ver, já tirei 72 dólares, já tirei 17, já tirei 44, 143. Eu acho que o meu maior withdraw aqui dentro do site foi 200 e alguma coisa, galera. Quer ver, ó? 100 dólares, eu tirei 170, 250, foi isso aqui, ó. O maior withdraw do site foi 250. Então, um pouquinho, 250 dólares, dá 1.300 e pouquinho. Será que dá pra comprar um Prime? Não sei, acho que dá pra comprar uns 10, né? Não sei, aí vai de vocês. Mas aí, galera, vocês pegam o saldo que vocês vão ganhar, aposta, tenta profitar um pouquinho. Se profitou, você coloca o valor aqui. Pra quem não conhece como funciona a Binance, Binance é uma carteira digital, você pode criar sua carteira digital. No caso, esse é meu endereço do Litecoin. Você cria uma carteira lá e vai mandar pra lá. De lá você converte pro dinheiro real, entendeu? Depois pesquisa um pouco sobre Binance, mas é muito simples. Você criou a conta tudo certinho, cadastrou os dados tudo certinho, cria uma conta, clique em depositar, lá na Binance, no caso, Litecoin, eles vão te dar esse endereço aqui, mas no caso o seu endereço, né, guys? E aí, você coloca aqui, eles vão enviar para lá, depois que enviar, você faz a conversão para o real, do real você faz Pix para a sua conta, e meu amigo, sucesso, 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 tá bom? Dani, mas, cara, eu sinceramente estou precisando de dinheiro para vender, compensa vender nesses sites? Nem tanto, porque é o seguinte, guys, a moeda daqui é um pouco diferente das outras moedas, entendeu? Porque, tipo assim, se eu tô com 1.000 coins aqui, na realidade, se eu tirar 1.000 coins, eu não vou tirar 1.000 coins, eu vou tirar uns 750 coins, entendeu? Eu quero 750 dólares, eu quero 75 dólares. Vamos supor que a taxa de conversão é 25 a 35 centavos, mais ou menos, por aí, entendeu? Então, aí depende de você. Agora, se você quiser ganhar skins aqui nos outros sites, tem o CSGO Cases, tá, guys? Ó, 3 dólares aqui, quase 4 dólares. Tem o CSGO Empire também, que é um outro site que você pode vincar. Tem um... eu que não tenho como mostrar para vocês, mas tem uma parte que se chama aqui Free Case. Aí você pode utilizar o promo code DNXSGO. Você vai ganhar uma caixa aqui que pode ganhar até Dragon Lore. Agora, se caso, meu amigo, você ganhar Dragon Lore, você tem que vir aqui no canal e ajudar o DNX, tá bom? Que é sacanagem. Aqui é a mesma coisa, tá? Você pode usar o maisinho, reference code, DNXSGO. E aí você ganha 50 centavos. Caixas grátis. Aproveitando para falar de caixas grátis também, a gente não pode deixar de falar do nosso grandioso K-Drop, né, galera? K-Drop.com, guys. Ó, vou mostrar pra vocês aqui que não é brincadeira, não. Ao vivo e a cores, mano. Quer ver, ó? Caixa diária. Você pode vir aqui na caixa diária e pode abrir uma caixa totalmente de graça, mano. Entendeu? Ó, aqui, ó. Você vem aqui, clica em abrir, você só vai colocar o avatar na Steam. Eu já peguei muitos skins aqui no K-Drop, rapaziada, sinceramente, mano. Então, compensa, recomendo e vale super a pena. Aqui eu tenho quase 4 dólares. Depois eu vou estar dando uma olhadinha aqui, entendeu? O que eu posso fazer, o que eu posso aderir, entendeu? Vamos fazer uma betzinha aqui. Ah, não deu tempo, eu ia postar no preto. Será que ia dar bom? Não ia dar bom, ainda bem que não deu tempo, rapaziada. Guys, então, tipo assim, basicamente você consegue o dinheiro, né? Conseguiu o dinheiro, que é o mais importante. Você pode ir na sua loja e buscar o CSGO, cara. E comprar o CSGO. Comprar o CSGO aí, normalmente, é R$ 71,00, R$ 72,00. E agora, se esse vídeo desempenhar bem, tiver um bom feedback, a gente vai fazer o sorteio do Prime, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo hoje. Caso vocês gostaram, deixa o like. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui.